'Cause we've been told that's the way our world goes round. Walking on the grounds we've always known, stepping on the footprints in the snow. But when it melts, the other ways will show. We're gonna make the footsteps on our own. Now life can wait. Olá, minha gente, bom dia. Tudo bem com vocês? Espero que esteja todo mundo bem. Com a gente tá tudo bem, graças a Deus. Começando mais um vídeo aqui pro canal. E hoje é sábado 28 de junho, né? Último sábado do mês de junho. Eu tô indo fazer a minha feira, graças a Deus. E vou compartilhar com vocês. Eu não sei se eu vou conseguir, eu não sei se eu vou filmar pra você lá no mercado, né? Porque como é período de São João, aí eles fazem aqueles forrozinhos lá no mercado. Aí tem bastante música e bastante gente também, né, gente? Porque essa época, assim, de junho dá muita gente de fora. E eu tenho vergonha de filmar. E é isso, né? Se eu não conseguir filmar lá, eu mostro tudinho pra vocês quando eu chegar aqui em casa, tá bom? Então, já deixa o like se você gosta do vídeo de compras. Comenta, compartilha, se inscreve se ainda não é inscrito aqui. E vamos pro vídeo. Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. So honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth. Call me out if you think I'm never slipping. Maybe I can turn it around. Oh yeah. Alô, Silvinho, meu ferreiro. Things are gonna haunt us, we'll just have to put aside.
forget your time. Bom, minha gente, já cheguei aqui em casa, já faz um pedacinho que eu cheguei, né? Como eu já sabia e até falei no começo do vídeo que eu tinha certeza que hoje ia estar cheio. Realmente estava bastante cheio o mercado, graças a Deus, né, minha gente? E também tinha música, né? Como estamos no São João, período de São João, hoje é véspera de São Pedro, aí tinha música lá ao vivo e o som tava bastante forte. E bastante gente também. Eu tenho vergonha um pouco de gravar ainda assim nos corredores, mostrando preço por preço. Mas eu vou mostrar tudinho a vocês. A feira tá aqui na caixa. Ali perto da porta também tem mais umas caixas. Aqui tem outra caixa. Tá? A gente abriu para pegar pipoca. Vou começar aqui pela parte da carne. Eu peguei esse paleta. É paleta com osso, que deu 43. Aqui é largato, que deu 61. Aqui é essa mortandela defumada. Cadê? Aqui, ó. Foi R$ 9,14. Aí peguei queijo mussarela, que foi 19. Peguei um sorvete pavê. Aí, fora do mercado, no mercado de carne, esse aqui foi fora. Peguei tripa de gado. E peguei também essa carne aqui, que é pra gente assar ali na fogueira de São Pedro. Vamos assar ali uns pedacinhos pra gente jantar. Foi também fora, aqui foi 100 e pouco de carne. Foi no mercado. No açougue, né? No açougue fora. Então, de geladeira, assim, de carne, de frios, foram essas coisas aqui, ó. Tá? Já coloquei tudo aqui em cima. E vou estar mostrando aqui agora tudinho pra vocês. O que comprei esse mês. Eu vou começar pela parte da bolacha. Trouxe pão, peguei lá no mercado também. Aqui tem pão doce, pão francês. Peguei um papel toalha desse aqui. Peguei um bolinho desse, que é sabor chocolate. Peguei uma caixa de garoto. Foram 3 biscoitos desse aqui recheado. Aí mais um já comeram. Aí um escureto. Um amore desse aqui, flocos. Flocos não, é floresta negra. Um desse aqui é salgado, que é como se fosse um creme caqui. Foram 3 pipos. Mais 2 também já foi, só tem esse. Um pacote de pipoca, que vem 10 pipoca dentro, mas só tem essa. Aí eu peguei 2 pratos desse aqui raso, Duralex. Foram 2. Aí peguei 4 biscoitos desse aqui, Fortaleza, creme caqui, salgado. Peguei 4 queijo parmesão, que tem 4 pacotinhos. Peguei um desse aqui,
maisena leite. Isso aqui é colorau, gente, que o pacote furou. 2 sardinhas dessa com óleo. Peguei 2 biscoitos Maria desse aqui tradicional, dessa aqui Fortaleza. Um bolinho de goma aqui. Uma bolacha dessa morena. 2 bolachas dessa branca aqui, que é a Mata Fome. 2 pacotes de rosquinha sabor coco. E 3 pacotes dessa bolacha aqui, ó. 3 de maio, é algo e sal. Aí, vindo pra parte de cereais, né? Peguei um fardo desse flocão aqui da Sombrais. O pacote ficou ao contrário, porque tá furado aqui. Que a menina tirou pra passar. Mas é flocão, aí é 30 pacotes. Peguei desse aqui, Sombrais. Peguei um milho de pipoca. Dessa aqui, Dona Clara. Um pacote desse macarrão parafuso Galo. 2 pacotes de sal Gustavo. Um feijão preto. Café, peguei desse aqui, Quiminho. Esse aqui, ó, tava de 14 e pouco. Aí eu peguei café. Deixa eu ver aqui quantos pacotes é. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Foram 10 pacotes. Peguei 2 quilos de farinha dessa aqui de milho. E peguei um de roça, mas eu já coloquei no franguinho porque furou. Então, ela furou, aí eu despejei um bocado. E ficou esse aqui, essa quantidade aqui, ó. Aí, peguei uma fécula dessa de mandioca, goma. Pulei essa parte aqui do macarrão. Peguei também esses macarrão aqui, foram 4 pacotes desse espaguete aqui. Aí, peguei arroz. Deixa eu vir pra cá. Peguei 1 quilo desse aqui, arroz branco, que é 3 moinhos. E peguei desse arroz aqui, caçarola, ó, parbolizado, de 1 quilo. Foram 7 quilos de arroz. E mais esse aqui, ó. Que sem querer, eu acabei abrindo. Peguei massa de trigo. A farinha de trigo dessa aqui, rosa branca. Ela é sem fermento. Peguei 4 pacotes. Também tá furado, ó. Tem um aqui derramando. Não sei qual é desses. Peguei 4 pacotes. 4 quilos. Peguei feijão. Feijão macaçá, que é o de corda. Foram 7 quilos de feijão. Peguei açúcar. Também de 1 quilo. Açúcar cristal. Foram 10 quilos de açúcar. Aí, peguei 2 alhos, assim, um pacotinho. 2 colorau. 2 cominho. Uma caixinha dessa aqui de caldo de galinha, quinó. Peguei uma Hellmann's, dessa aqui, mais pequena, de 250. Um Nescau. Uma rapadura dessa aqui, preta. Esse doce bananada e um goiabada. Peguei 2 caixas de leite condensado. 2 caixas de creme de leite. Uma caixinha dessa de chá de hortelã. Peguei um jatobá. Uma Fanta uva. 3 óleos e um vinagre. Então, essa parte aqui mais grossa foram essas coisas aqui de feira, né? Eu não peguei manteiga, porque ainda eu tenho do mês passado. Eu comprei o mês passado um de 3 quilos e ainda tem bastante manteiga. Eu não peguei manteiga esse mês. Bom, minha gente,
Vou começar por essa parte aqui, ó. Coloquei esses aqui que eu deixo sempre por último, né? Então, vou começar por essa parte aqui, ó. Peguei um Listerine desse aqui, ó. Cuidado Total. Ele é de 500 ml. É muito bom esse Listerine aqui, ó. Esse roxinho. Cuidado Total. Pra garganta irritada, ele é muito bom. Só pra fazer o enxágue na boca, sabe? Não é pra beber, não. Mas desinflama a garganta. Peguei 2 shampoo. Esse aqui, Palmolive de coco. E esse aqui, Claire, anti-caspa. Um tênis pé. Esse absorvente aqui. 3 desodorantes desse aqui, ó. Bazarro. Peguei fragrância diferente, ó. Eles são muito bons, esses desodorantes aqui. Aí, peguei esse sabonete aqui íntimo. Toalha dessa aqui é umedecida. Assim, ó, vem 100 unidades. Ela é com tampinha. Essa tampinha assim. Aí, peguei um Ebismo desse. Esse aqui é o tradicional. Que não tá focando. Ó, tradicional. Peguei sabonete desse aqui, que esse aqui é muito bom. O cheirinho desse. Só tinha desse aqui, ó, que é o de leite. Só tinha desse. Eu peguei dessas outras fragrâncias aqui. Peguei 2 desse aqui, granado. Que é glicerina. Peguei 2 Colgate. Só agora que eu vim perceber que essa daqui é da pequena. Essa aqui é maior. Essa daqui é de 180. E essa daqui é de 120. Só agora que eu vim ver. Eu tinha pegado dessa. Eu peguei 2 Presto Barba. 2 caixinhas dessas de lâmina. E uma caixinha de cotonete. Então, essas aqui foram de higiene pessoal. Que um papel higiênico aqui, acabei botando aqui. Peguei também papel higiênico. Aí, água sanitária dessa aqui, Olímpio, de 5 litros. Um amaciante desse aqui, ó. Eu gostei bastante desse cheirinho aqui. É um cheirinho bem suave, ele é de 2 litros, rende 25 lavagens. E fácil de passar. Peguei um álcool desse aqui. Que é desse Flores Vermelha, que é o meu favorito. Peguei 2 pedras sanitárias, Tutti Frutti, bem gostosinho o cheiro. Peguei um sabão desse em pasta. Peguei 4 detergentes, 2 coco, um neutro e um maçã. Peguei 2 Assolan, que tá em ritmo de arraial, ó, bem decorado. Peguei uma escova dessa pra me deixar na pia pra lavar aquelas partezinhas difíceis. Que eu queria daquela pequenininha, mas eu não achei. Aí eu peguei dessa aqui, essa aqui mesmo. Ela não é tão grande, mas também não é tão pequenininha não. Eu queria aquela pequenininha de alcinha. Mas eu não achei lá, peguei essa. Peguei essas esponjas aqui, ó. Vem 3. Peguei sabão em pedra, desse aqui neutro, Amazônia. Vem 5 pedaços. E sabão em pó, peguei 2. Peguei desse aqui rosa, maciez. E esse aqui primavera. E também peguei um rodo. Desse aqui grande, maiorzinho. O cabo tá ali.
e uma chinela havaiana que já tá no meu pé. Então, foram essas coisitas aqui, ó. As coisinhas que eu peguei. Bom, minha gente, acabei de mostrar toda a feira desse mês pra vocês. Né? Vim pra aqui tomar um ventinho. Tá um pouco abafado o tempo hoje. E lá também eu comprei uma mesa pra mim. Uma mesa de 6 cadeiras, né? Só que ainda não chegou. Comprei lá também, de São José. E quando chegar eu mostro pra vocês a mesa pra vocês, né? Ela é mesa de MDF. Normal mesmo, simples, sabe? Mas eu gostei bastante da mesa, achei bem bonitinha. Aí quando chegar, com certeza, eu compartilho com vocês. E agora eu vou mostrar o valor da feira que deu desse mês. É só a feira do mercado mesmo. Depois eu compro aqui mesmo, eu compro no sacolão. Que aqui na minha cidade não tem feira livre. Aí a gente compra assim fruta, carne, essas coisas. A carne em açougue. E as frutas em sacolão, né? Na hortifruta, não sei como é que vocês conhecem. Mas então, deixa eu mostrar aqui pra vocês quanto foi a feira desse mês. Olha só, a feira desse mês foi de 1.208,69. Aí é esse valor aqui, ó. Aí a feira eu compro pra um mês, né? Tem coisa que dá, tem coisa que não dá. Depois eu fico repondo, principalmente bolacha, essas besteirinhas assim. Eu fico repondo, né? Aí, como eu falei pra vocês, carne e verdura a gente compra por aqui mesmo. Porque pra ir toda semana assim não compensa não, que é um pouquinho mais longe daqui. Não é tão longe, mas também pra ir assim, só pra fazer essas coisas, se torna longe. Aí a gente faz a feira, compra ração lá, compra uma coisa, compra outra, porque aqui na minha cidade é muito... não tem muita opção, sabe? É uma cidadezinha pequenininha, aí a gente vai pra lá. Que é melhor fazer a feira, mais em conta, uma coisinha. Então gente, o vídeo foi esse. Espero bastante que vocês gostem, né? Já deixa o like de vocês para estar ajudando aqui o canal. Se você não é inscrito, convido você a se inscrever, vir fazer parte da minha família, da nossa família, né? Vir conhecer o meu cantinho. Compartilha também para mais pessoas, tá? Para estar se inscrevendo aqui. E fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!
contagia de ser festa, ser alegria, de